Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Gringor aqui no canal do Zang. Então, na última parte que a gente pegou a cidade de Numas, né? Destruindo um dos reis da tumba já, e agora temos outras brigas, não com os sentinelas, mas temos com o Khemri, que tá bem mais fraca do que Numas, eu acho. Pelo menos na força da cidade, já que eles perderam o Khemri, e aparentemente não tem nenhuma cidade grande. Deixa eu checar. Eles têm duas cidades, a outra. Não sei onde que é. Aparentemente aí pra baixo, talvez, por estar amarelinho também. Tem que ir lá checar. Meus vassalos estão avançando junto comigo aqui, então a gente vai achar bem tranquilo aí a região que eles estão. Bom, com a Tara aqui eu falei que ia colocar esse cara aí só pra colonizar aqui, né? No momento eu vou voltar o Musgi. Tentar voltar ele pra Penhasco Negro a tempo aqui. Que apareceu uma rebelião ali, rebelião do caos. A gente vai precisar matar ela. Enquanto isso, eu vou colocar aqui outro senhor só para ajudar na defesa, porque eu não quero perder minha cidade de graça, como eu já falei, né? Coloco isso aqui. Pronto. Que é, a corrupção tá bem alta aqui, então a gente tá recebendo rebelião no caos, que não é nada agradável pra gente. Possivelmente eu deveria colocar um negócio aqui de obediência imaculada, né? Mas eu acho que compensa mais juntar e construir isso aqui mesmo, que aí já dá obediência para toda a facção e me ajuda bastante. Aqui a gente tem também o um conflito com o cara aqui norte, né, que a gente está fazendo. Inclusive eu já vou até atacar aqui a cidade. São três exércitos aí, não muito grandes, mas eu vou esperar meu exército auxiliar chegar aqui perto também. Ele vai atacar o exército lá de fora, o Skarsen que pode me ajudar aqui a atacar o Forte Sombrio, que a gente consegue atacar de boa. E depois a gente vai ter que vir aqui descer e bater em Kark Zifrin. O Gringor. Tem uma cidade de Baguar aqui, junto com esses elfos da floresta aqui pra matar. A guarnição deles não tá forte, o que é muito bom comparado com as guarnições de Ateoloren, que são ridicularmente fortes. Então eu vou descendo ali pra brigar com os elfos da floresta. Fontes da Vida Eterna, pode colocar crescimento pra gente melhorar a cidade aí logo. E acho que eu vou juntar o resto do dinheiro pra poder construir aí a construção ali do Penhasco Negro no próximo turno. Mas falta mexer algumas unidades ainda. Bogirubi, já mexi. Furatripas, está recuperando exército em Numas. Largug, tá esperando a invasão aqui dos Hobgoblins, né? Na verdade, não posso gastar o dinheiro. Então, os meus agentes aqui, manhoso. Tem que chegar aqui perto do Gringor, vai lá. E você tá indo pra Karak-Ungur, né? Tá ok. Bom, só para avisar para a galera que acompanha as lives, hoje eu estou gravando no caso é dia 29 e no dia 5, que no caso é semana que vem, hoje eu estou gravando na segunda-feira, né? E acho que dia 5, que é a próxima segunda, a minha faculdade já vai voltar, então não esperem live todo dia, porque não vou ter todas as matérias eliminadas igual outra vez. Então, só provavelmente vai ter live no final de semana agora. Mas para os que não assistem as lives, aí não muda nada para vocês. Mas o que muda é que agora eu só vou poder voltar a gravar um vídeo por dia, então pode ser que de vez em quando não tenha vídeo no canal. E, como eu já disse, isso aqui não é uma profissão ainda pra mim, então não dá pra dedicar todo o meu dia gravando vídeo. Então é meu hobby no momento. Então, eu estava gravando dois vídeos por dia nas férias, agora não tem condições. Espero que o Lotortinha venha pra cima ali pra ajudar no cerco.
Assustadeira da Morte tá livre pra pegar de novo, hein? Devia mandar ali, eu acho que vou mandar as do Goblin ali pra pegar. Porque toda hora meus assaltos pega e perde a cidade. Vou pegar e reforçar ela. Eu tenho quase certeza que o Gorfang vai perder toda a província de Karakazu quando vir a próxima rebelião. A próxima rebelião, a próxima invasão. Interceptação. Bom. Desculpa. Acho que eu não precisaria lutar isso aqui, mas eu acho que se eu resolver eu vou perder muita gente. Então eu vou lutar só para evitar maiores perdas. Ok, não é um exército tão difícil da gente bater neles, afinal eles só têm barba longas de forte. Eu tenho aqui artilharia e monstros para cuidar deles, então. A gente só vai esperar eles virem pra cima da gente. Espera aqui, eu nem vou mandar os aranheiros muito na frente porque eles têm muito balesteiros, então eles vão matar as aranhas tipo, rapidinho se eu mandar eles lá sozinho. Fica aqui os goblins. Deixa aqui uns rapazes de cada lado com um grandão. Nosso general fica aqui no meio. E começa. Aparentemente eles vão querer que eu vá pra cima, né? Porque eu que tô interceptando no caso. Sem problemas, a gente vai. Assim que a catapulta pegar alcance, eles vão vir pra cima. Espero todo mundo parar, vou mandar vocês um pouco mais pra frente. Inclusive já pode fechar aqui, ó. Mais um pouquinho. Ainda não. Mais um pouquinho. E agora vocês podem vir pra cá. Junto com vocês aqui. Tá, acho que agora a catapulta já tem alcance. Se não tem, tá muito perto. Não, já tem já. Tá, são só barbalongas, mas eu quero que você mire nos balesteiros. Que o problema aqui desse exército é eles. Pronto. Agora eles vão querer vir pra cima. Seria burrice se não viessem. Parece que minha catapulta tem que acertar os tiros, né? É, agora estão vindo. Acordaram. Todo mundo aqui. Vamos pra cima deles que eles vão ficar atirando flash na gente. Dois de vocês aqui, aqui, aqui. Vamos mandar a galera atacar aqui. Trolls, vem aqui, aqui, aqui. Vem pra cá. Tropela esses barbalongas aí, Bogrube. Você que tá causando terror aqui no Império e no, nas Montanhas Cinzentas. Acho que é Montanhas Cinzentas o nome da região. Minhas aranhas vão passar aqui no meio deles. Tá, os rapazes vão pegar os balesteiros pela frente aqui, a gente pega pelas costas com as aranhas e toma ataque de veneno. Tá, catapultas, vamos mirar aqui agora nos barbalongas. Os arqueiros já estão dominados. Pega esses balesteiros fugindo aqui.
Esses aí já era, cerca aqui. Mira vocês todos aqui nesses balestrinhos aqui, que eles estão bem vulneráveis. Tá, trolls, vamos dar uma ajudinha ali do outro lado agora. No desistente, será que ele dá mais uma investida aí agora que vocês saíram de perto deles. Quem enfrentar não é isso, é usar a mobilidade que você tem a seu favor. Os anões não têm. O general deles tá com a vida cheia aqui ainda. Sai daí, goblins. Vem que eu acho que a batalha vai acabar agora. Acabou. E com uma interceptação a gente não precisa perseguir ninguém. E a melhor parte é que todo o exército morre. Ok, então exército inteiro morto, vamos jantar eles aqui. Na frente da cidade de Karak-Nor, né? Pra eles ficarem um pouco assustados, né? É o Rorik que tá me preocupando, hein? Que ele vai batendo no meu vassalo. E tá batendo sem nenhum problema. Eu realmente vou ter que descer lá e bater nele. Tá, mas ele não foi fazer o cerco em Karak-Izor, o que me dá um tempo pra eu atacar ele aqui. Mas eu nunca vi Karak-Zifre tão ofensiva nessa região, de verdade. Vou acelerar aqui para ver os meus vassalos. Lance cheio de sangue. Sartorael continua ali com seu exército pequeno. Bem que meus vassalos aí do norte podiam estar atacando o caos para acabar logo essa invasão chata. Até eu chegar ali com o Gringor. Estão indo pra cima de Kemri aqui. Cristal do Ouro do Capaceiro. Outro trapaceiro. Um cristal de Damais pura noite. Reza a lenda que esta é a prisão da parte da essência do próprio trapaceiro. Qualquer coisa próxima pode se desfazer diante de sua aura perturbadora. Tá, tira a resistência à magia de todo mundo que tá perto. Tá, esse item é bom de colocar a gente no nosso Xamã Goblin, né? Vou colocar. Pera aí. Cadê o Xamã? Você. Na verdade, do Xamã não. Vou colocar no nosso exército aqui, ó. Do carinha aqui. Cadê o cristal? É aqui? Não. Ué. Ah, esse aqui. Pegou o Bogirub? Não, querido, você nem usa isso aí, mano. Não tem nem magia pra usar isso. Resistência física. Ainda dispõe para batalha? Não, esse aqui é melhor porque depois ele vai ficar no dragão. Amuleto. Resistência física. Tá bom. Coloca aqui invasão, que eu quero liberar o pé de Gork. Gringor. Vamos pular pra cá. O exército de uma esfera aqui na região. Mas aparentemente não está atacando esses elfos. Por quê? Não faço ideia. A Numas não deixa eu colocar guarnição. Isso é estranho. Se eu colocar esse aqui, eu vou ganhar a guarnição de um Xamã Orc, que ajudaria bastante até na defesa, já que Numas tem muralha, né? Já que o jogo não quer me deixar botar a guarnição.
Mas primeiro deixa eu conseguir um negócio penhasco negro e ver se sobra dinheiro. O outro marco, esse daqui. É, tá vindo uma rebelião com tudo aqui. Eu coloquei um mod lá da rebelião, pelo que me recomendaram, que aparentemente está funcionando. Só que eu acho que como essa invasão já tinha aparecido, não funcionou. Mas vamos ver nas próximas se funcionou, que eu já tô com esse mod ativado. Sugestão aí do Carl Franz nos comentários. Tá bom, Grub, não quero te colocar na SERP. O que mais que eu posso melhorar do seu exército? Tem arqueiros, grandãos. Acho que você vai ter mais grandão, mas aqui já melhora os grandãos também. Trolls. Lanças pedras. Cavaleiro. Eu quero colocar uns javalis pra você mesmo depois, então. Bom, aqui a gente já consegue atacar. Cara que Norne. Vou só resolver mesmo. Vamos spoiler e ocupar. Pastor de trolls. Os trolls são burros sem dúvidas. Portanto, os orcs pastor de trolls são usados para levar os bichos Zeba onde se farão úteis. Cara que Norne destruída. Escamas resplandecentes. Tal é o brilho sobre cada escama dessa malha resplandecente que o inimigo não consegue senão se ofuscar. Excelente. Tá, aqui dá para recrutar uns rapazes. O Skarsnik aqui já tem a construção de recrutamento, nível 3 aqui. Então acho que isso aqui seria meio inútil para ele. Eu poderia me livrar dela. O que eu poderia me livrar aqui também é dispensar esses dois goblins, pegar dois goblins ladrões tinhosos, porque eu vou ter que lutar contra mais anões aqui e o dano perfurante deles vai me ajudar bastante. Musgue, eu não acho que você vai chegar lá até, meu querido, mas tenta. Forte da Pedra Tortosa, por que que eu tirei essa construção daqui? Pra fazer squigs, provavelmente, não sei. Fazer ordem pública? Não, a ordem pública tá de boa. Então eu vou deixar o de squig mesmo, não tem lugar nenhum. Decreto, vamos pôr obediência, no próximo turno entrega a cidade pra eles. Aqui, vou melhorar a carga de drone, na verdade melhora o monte de squig. Que é um alvo mais óbvio e crescimento aqui para dar reposição para a gente depois. Que não são poucos conflitos que a gente tem, né, nessas rebeliões. Aqui sobrou dinheiro, sobrou, então coloniza aí. Aí pode pôr obediência, pode mandar você embora. Me pergunto se eles têm aquela. Aqui, acampamento de Orion. Que é essa aqui que tem a guarnição forte. Que vai ferrar a gente. Mas Aracnus, espero que me ajude aqui a cuidar da situação. Tem que ficar de olho nas minhas ordens públicas dessas regiões aqui, porque é muito longe pra voltar ali. E adivinha o que aconteceu aqui agora no meu bairro? Exatamente, meu vizinho ligou a música. Faz 20 minutos que eu estou gravando. Ele percebeu que eu estou gravando agora e ligou as músicas. Assim, não que dá pra ouvir eu falando, né? Pra ele perceber isso. É só um instinto mesmo. Fala, vou ligar a música agora. Parece uma boa ideia para atrapalhar a gravação do Zang. Enfim, eu acho que eu já mexi todo mundo. Um Goblin, eu falei que ia mandar ele aqui pro Desfiladeiro da Morte, né? Como é que tá a ordem pública? Menos 93? Então vai o seguinte, sai da cidade. Saquei aí, vai ter a rebelião e a gente mata pra ficar ganhando level por enquanto. Tá, esse já tá do lado do Gringor aqui, é só botar no exército. E esse aqui também tá quase chegando em Karak-Ungor. Tá chegando a hora de finalmente a gente fazer as missões de busca. Queria muito que Karak-Zifrin viesse aqui pro meu lado agora, do Forte Sombrio. Usasse um caminho subterrâneo, sei lá.
Eu acho que no Warhammer eles tinham que investir mais nessa mecânica de vassalo. Porque, tipo, no Attila, que depois medieval foi o segundo tutorial que eu joguei, né? Antes do Warhammer. No Attila tem várias facções lá, principalmente na região do Império Sassanídeo, que, tipo, todas são vassalos do Império Sassanídeo. Então, tipo, aqui a gente tem a facção chamada Império, e ela não tem um vassalo. Tem que ter, velho. Mas como meu canal é meio irrelevante para a empresa, essa sugestão nunca será acatada, né? Mas eu acho que tinha que ter mais vassalo, tipo, o Rei dos Anões tem alguns vassalos aí dos clãs pequenos. Bretônia ficar com os outros reinos aqui de vassalo é interessante também. Mas são apenas sugestões de um pequeno fã de Warhammer, né? Pergunto o que os guerreiros do caos estão fazendo, que quase nunca aparece se mexendo. Aí, Sartorael brigando com alguém e apareceu quem aqui? O Kulik. Kulik tá com o exército cheio, mas Sartorael não. São quatro exércitos que a gente precisa derrubar: o Sartorell, Sigvold, Archeon e Kolek. Só que seria ótimo se a máquina ajudasse na invasão do caos. Mas ela fica só olhando, esperando você fazer alguma coisa. Isso é bem triste, na real, né? Fim dos tempos chegou e ninguém tá nem aí. Não que eu esteja, né? Afinal, eu tô ocupado lá atacando os desertos. Mas quando acabar esse fim dos tempos aí, essa ordem. Essa corrupção parar de encher o saco vai ser ótimo. Esqueci de desacelerar aqui. Está aqui brisando, pensando nos planos. Então, eu queria saber de vocês aí, até pra galera que não assiste as minhas lives, se você assiste a live de outra pessoa, o que você gosta de assistir em live? Tipo, você gosta de assistir React? Você gosta de assistir algum jogo específico? Fala aí nos comentários desse vídeo aí, ou sei lá, no Discord do canal, o que você gosta de assistir em live? Pra eu saber, porque ultimamente as minhas lives têm tido bem pouco público e até dá uma desanimada de fazer. Eu queria saber de vocês, o que vocês gostam? Tá, o Musg ganhou um exército do Império de Wa aqui, né? Como vocês estão vendo, pegadinha, tá? É porque é bugado mesmo. Tá, a gente ainda tá meio longe da rebelião ali, mas vamos tentar chegar lá. O problema é que eu vou perder esse exército aqui, porque eu vou recrutar outras unidades pra ele. Ele ficar mais forte. Afinal, o exército de Orc Negro tá só com isso, né? Tá triste. Tá, quanto que eu gasto pra. Ah, eu não vou querer atacar esse turno então ainda não. Porque senão eu vou atacar esses homens fera e eles vão fugir. E eu não quero que eles fujam. Tá aqui em Numas agora, não tem dinheiro pra construir o Xamã. Squigs mais tinhosos, vamos colocar isso aqui. Um Squig não é uma montaria convencional, mas os sobreviventes dizem que tem seu charme. Vai me dar ataque corpo a corpo e bônus de investida pra eles. Já que temos aqui bastante. Tá, em Numas pode melhorar essa aqui. Já que não tenho dinheiro pra fazer outra coisa. O certo é que até tá com bastante exército fraco aqui. Ele só tá com uma construção de guarnição, não tá com nenhuma de recrutamento, então ele só tá podendo pegar piqueiro e guerreiro esqueleto mesmo. Então vou mandar vocês dois aqui, já que vocês estão mais empolgados. Enquanto vocês podem ajudar aqui, né? E depois vai ser meio difícil com a invasão. A cara que Ziflin sumiu ou alguém bateu neles? Como é que tá a força de cara que Ziflin? Alguém bateu neles. O outro exército dele sumiu. Vamos vir pra cá. Aí o Forte Sombrio eu vou passar pro Skarsnik. Lua, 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 lua. Cadê a lua? Lua.
forte e sombrio. Pronto, a província inteira aí com lua tortinha agora. Espero que eles façam alguma coisa. E aqui eu vou recuperar Karak Beholder, transformar em vassalos a Zarakzil aqui, essa facção. E provavelmente atacar Tileia agora. Ah, os meus heróis, falta mexer eles. Vem aqui pra Karak Ungur, finalmente. Aê. Tá, bem seguinte batalha com o exército de Gringor Pele de Ferro, armadura sanguinolenta, passagem alta. O batedor informa com o exército de guerreiros do caos se aproxima da passagem alta pelo norte das montanhas do fim do mundo. Certamente regressam das terras escuras, onde negociam artefatos poderosos com os perversos anões do caos. Um segundo exército, esse de anões, vem pelo sul e provavelmente pretende interceptar o primeiro. Sentindo o cheiro de sangue, Gringor empurra o batedor e se dirige obstinado ao norte. Tá, agora que você já fez a missão, hein, meu querido, você vai vir aqui fazer um scout para mim para saber onde estão os exércitos do caos. E o outro que tem que entrar no exército do Gringor, esse daqui, embora eu ache uma afronta ter que fazer isso, eu vou tirar a carruagem, deixa o javaleiro. Cumpre seja bem sucedido em uma tentativa de assassinato envolvendo ferimento ou execução contra um personagem pertencente à seguinte raça, tenho pele verde. O Goblin submisso conta que estava no encalço de outro orc-chefe de guerra. Dizem que este encontrou um poderoso machado em algum lugar das montanhas e se dirigiu para o Passo do Fogo Negro em busca de homens nos quais testá-lo. Essa frase ficou estranha na tradução, hein? Ávido pela oportunidade de riquezas, o Goblin correu para se juntar ao arrastão, mas agora afirma que ninguém tem notícias do chefe. Ainda que haja incontáveis boatos sobre o paradeiro dele nas tribos Pele Verdes, Gringor então posterga seu plano de trucidar o espião Goblin e o envia para procurar indivíduos mais bem informados, que abrirão boca na base da tortura. Tá, eu só tenho que achar algum herói dos Pele Verdes para fazer isso então. Pode melhorar esse aqui para eu pegar meus javaleiros de volta quando der. Qual que é a província que eu tô ganhando mais dinheiro? Cara, com 8 picos, óbvio. Essa região é sempre rica. Essas facções que podem pegar montanha. Vai ter rebelião aqui agora, né? Tá. Quem subiu de level que eu não vi? O Azumpa. Então, o Azumpa subiu de level. Vamos colocar a Lâmina Mortal. E acho que é isso. Já mexi todo mundo. Próximo turno aqui, como eu disse, pegar a cara que Beholder, né? Tá, meu exército já matou a rebelião pra mim. Deu nem tempo de eu ganhar XP. Devia ter um comando você falar, né? Aguarda essa região aqui. Aí se vier algum exército inimigo, ele ataca. Mas não, você só pode dar um alvo pra ele. Império atacando Veneno Negro. Meu, era pra estar o Caos atacando do outro lado ali, o Império. Mas o Caos tá dormindo. Ele não sabe fazer invasão igual eu faço. Tá achando que quem vai bater no Caos é os vampiros, isso sim. Acelerar aqui até chegar nossos vassalos. Só pausar no caos. Vamos ver qual é. Eu vou mandar a lua tortinha atacar a cara que Zifre, ver se eles conseguem pegar. Não tem exército nenhum lá. Acelera de novo. Meu vassalo perdendo exército.
Empresa Vermelha pegou o Desfiladeiro da Morte de novo. Eu devia ter ido pra lá, ao invés de ter ido esperar essa rebelião aqui. Pacto de não agressão? Ah, claro. Você tá em guerra com o Kembre, né? Você podia ter atacado eles aí também, pra ajudar. Ah, o Rurikei. Achei que ele tava escondido. Quer dizer, achei que ele tinha morrido, né? Porque ele tá tão fraco a facção, falei, ah, perdeu o exército. Caraca, perdeu pra rebelião, mano. Vai perder um monte de combate, de graça aí. Fala dessa corrupção do caos, velho. Ela ferra todo mundo. Quer dizer, na real, só ferra o jogador, né? Pelo que eu tô vendo. Pô, bacana, hein? Por que que não tá ferrando o Veneno Negro? A corrupção. Oxi! Então tá certo. Agora eles vão demorar um turno pra construir os equipamentos de cerco. Eu acho que é o tempo que eu demoraria pra chegar ali agora. Aqui então vamos atacar o cara aqui, Birrufder. Pode só ocupar mesmo, não tem muita pilhagem aí. Espada Bárbara, essa arma sangue, escorre sangue como se tivesse acabado de extraí-la de um cadáver. Aqueles que a empunham berram com ódio, caçando a próxima vítima para alimentar a espada. O seu exército está meio fraco para lutar contra ele aqui agora. Ele tem um quebra-ferro ainda, que é o que ele começa na campanha. Os cavaleiros aqui de novo. Pode pôr obediência aqui. Numas. Pô, cadê aqueles homens fera que estavam aqui? Mistério. Tenho certeza que se eu declarasse guerra neles, eles iam aparecer rapidinho. Tá, sem presença militar aqui. Caçabar é a cidade importante da região aqui, né? Mas eu vou começar a brigar com vocês para chamar aqui os meus vassalos de Aracnos. Então, ataca aqui, Caçabar. Eles não têm aliados. Estão em guerra com os Homens Fera, embora não sei onde eles estão. Não vou libertar a facção de vampiro, não tem pilhagem, então só pega. Mais uma cidade que não deixa eu buscar guarnição, então não vou cobrar tributo aqui. Coloca aqui para fazer a manutenção mais ainda, Gringor. Agora a gente pode ser atacado pelos elfos aqui a qualquer momento, mas eles estão no acampamento de Orion aqui. Então eu vou fazer o seguinte, para de cobrar tributo aqui em Numas e você desce aqui para atacar Antóquia. É Antóquia o nome? É, Antóquia. Aracnos, você pode vir aqui atacando a floresta deles aqui. Olha esse exército, velho. É, esse cara é muito bravo, mano. Incrível. Quero ser que nem eles quando crescer. Eu tô com o pé atrás de mandar esse exército atacar de cara que Zifre ali. Mas talvez ajude. Pelou a tortinha. Vem aqui pegar a cara que Zifre deles. Líbaras. Bom, seria bom melhorar aqui o negócio de ordem pública. As joias. A gente quer mais dinheiro, né? Quem não quer ganhar um pouquinho mais? Tá, se minhas contas estiverem certas, falta um turno. Dois. Não. 4 turnos para outra invasão chegar. Pega um grandão aí para ajudar a defender. Sei lá.
Tem muralha aí, mas enfim, né? Tá, o Arkion tá parado ali no castelo, o Kohler que tá perto ali também, e o Sartorel a gente sabe que tá por aqui também. Então, tipo, eles não andaram nada, né, invasão? Tá, cara, que Ziflin provavelmente vai matar esse meu exército. Mas aí ficar um pouquinho machucado. Aliança de defesa? Ah, claro. Só porque eu tenho um dente maior que você, ô Manfred. Balade, o Manfred acabou de pedir a mesma coisa, cara. Vocês são vizinhos, não ouviu eu gritando, não? O exército dele está interessante, hein? Tem até uma das unidades novas aí do mod que eu coloquei lá de unidades do caos. Só não coloca os anões do caos, né? Mas alguns regimentos renomados ali eles colocaram. Esqueci de acelerar, gente, desculpa. Até chegar nos vassalos, que é o que importa, né? Os vassalos e os inimigos perto. O resto a gente pode passar reto. Uma rebelião de Carca Azul ali, hein, ô Gorfang. Você vai deixar Carca Azul voltar de novo, mano. Na verdade, não é do Gorfang, acho que é do Gorbad. O que os orcs têm com a letra G, né, velho? Porque, tipo, tem o Goba, tem Gorbad, Gorfang. Quem mais tem nome de G? É, eu falei que ele ia machucar muito o exército dele. Agora ele não consegue pegar nem cara que é ele, eu acho. Então ele vai querer fugir. Pera aí, oi? Tropa de prata? Ah, beleza, não, tranquilo. Muito bem, Aracnos. Parabéns por sua incompetência. Ai, ai, ai. Meus vassalos às vezes me estressam tanto. Palavras não expressam ódio. Eu achava que ele estava por aqui mesmo, mas eu não tentei arriscar. Federação do Império. Tá. Ah, é. O que eu vou fazer agora? Aracnos, Aracnos. Você me ferrou. Bonito, hein? Você tava com essa única cidade sozinha. Eu decidi comprar de você. Mas você me ferrou. Aí não consigo pegar o Xamã.
aproximar aqui da Antóquia. Eu poderia subir aqui loucamente, procurando aqueles uma esfera, para eles não vierem espalhar corrupção na minha região. Tá aqui Aquatar? É, eles subiram reto, então se eu andar reto para cima, provavelmente eu encontro eles. Que eu odeio deixar uma esfera vagando por aí. Então, vamos subir até aqui primeiro. Se eles estiverem escondidos, é só a gente usar a marcha. Aí, achei. Pena que não deu pra matar, mas tá aqui o exército deles. Eu vou até chegar mais perto, que é pra casa do subterrâneo, a gente pegar eles. Porque tem um rio aqui, né? Talvez então, eu vou ter que... Ah, não, tem uma ponte aqui. Convenientemente. Musgui, acho que agora você consegue salvar. Acho que eu cliquei errado aqui. Acho que agora você consegue salvar aqui nossa cidade. Boa. Você pode colocar fatiador, pode sair fora, entrar na cidade aí. Melhor isso aqui pra você pegar uns gigantes também. Aproveitar, já que tá aí com dinheiro. Gringor, coloca manutenção reduzida de novo. Aqui, cara, que Ziflin juntou um monte de unidades de exército deles. Então eles estão bem fracos agora. Ah, esse aqui é o líder da facção do Veneno Negro, gente. Esse Tinit. Que por algum motivo tá sem vida. Vai ser uma guerra interessante aqui. Agora só dele tá pequeno, né? Vai ser fácil. Mas vai ser mais um vassalo pra gente. E mais que eu não mexi. O que tá recrutando ainda o grandão. O meu Goblin lá, que tá lá em cima. Tem que continuar fazendo scout pra mim aqui. É o Cooley que tá aí. Mano, todo o Império tá em guerra com o Caos e ninguém se mexe, velho. Eu fico impressionado com isso. Ninguém ataca, velho. Como que pode ter tanta falta de prioridade com o fim dos tempos assim, mano? Enfim, acho que só me resta passar o turno mesmo. Dá até pra montar mais um exército aí de Goblin, talvez, pra me ajudar a cuidar dessas rebeliões que tá tendo o tempo inteiro aí. Eu tô com 10 mil de renda, né? E por tanto de terreno que eu tenho que cobrir aqui, tá precisando de mais exército mesmo. E já que os orcs não tem aquele problema de lealdade igual os Skavens e os Elfos Negros e os Cosmopiros, também é bem tranquilo ter vários exércitos aí, mesmo que eles não façam nada. Tem mod que você coloca esse sistema de lealdade para todo mundo. Eu sinceramente não sou muito fã não. Lá vai o Gorbachev perder exército. Eles estão fugindo. Ah, tá. Parabéns, Gorbad. Você não fez nada a campanha inteira, velho. Se tem um vassalo que é inútil nessa campanha, é o Gorbad, velho. Fico impressionado.
Tem que destruir esses vampiros aí também. Eu só quero terminar de cuidar da região do deserto ali pra não ter nenhum inimigo atrás, velho. Pra não ter que ficar voltando o tempo inteiro aqui. Realmente a máquina não sabe se comportar com esse modo de pegar a cidade do caos, viu? Eles ficam parados, velho. Eles avançam um pouquinho e depois parece que eles cansam de invadir. Já era pra eles estar chegando, tipo, dentro do império aqui, e eles estão aí parados. Tá vendo? O negro tá indo pra cima aqui do Rorik, como eu pedi. O Orfeng tá indo ali morrer também. Pro Cetra. Ainda falta pegar esses esmagadores de cabeça na Bretônia também. Só que lembranças da minha campanha de Dictigar já me mostraram que eles são péssimos em manter as cidades da Bretônia. Então a gente só vai destruir tudo mesmo e deixar isso com aquelas cidades do meio. Ok, vamos pegar aqui a Antóquia. Chegamos no limite sul do mapa aqui, mais uma vez. Não tem pilhagem, tem crescimento. Ok, tinha que fazer mais um corte aqui para me chamar em casa, mas enfim. Vamos colocar a volta aqui, que é muito importante jogando com o chefe Goblin. O chefão não está pronto para correr. E quer que os rapazes fiquem quietinhos também, isso aí. É isso que a gente quer. Tá, estou com o exército aqui de 3 unidades na cidade de Findle, com uma guarnição de 17, totalizando aqui 30. Isso é mesmo, o Zangjian sabe somar números. Eu acho, brincadeira, eu sei sim. Eu acho, brincadeira, eu sei de verdade. É, Gringor, você não alcança o cara ali, né? Presa Vermelha, tem um objetivo pra você. Caça esses malucos como se não houvesse amanhã. Essas chatices aí. Borgut põe armadura pra você. Gringor, vamos descer ele pra bater nesses elfos da floresta logo e terminar com uma das facções deles chatonildas. Bogirub, vamos atacar aqui os Araxil. Todos os orcs servem o Gringor, meu rapaz. Seja bem-vindo. Não consegui te transformar em vassalo da outra vez, mas agora você não escapa. Exime agressor. Superioridade de comando e astúcia são necessárias no campo de guerra. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Vamos colocar aqui pra ele cavaleiro de novo. Faz uma emboscada aqui. Vou passar cara aqui Beholder pra eles também. É, na Areba Quebrada. Cara, que birrufa. Ih, na verdade não é na Areba Quebrada. Ah, não, é assim. Muito vassalo, velho. Eu fico confuso. Põe crescimento aqui. Não tem crescimento. Bugou. Ok. Bom, então em Numas coloque o negócio do Xamã Orc pra ajudar a defender.
Pode melhorar aqui 7 com Atar. Musgui, vamos colocar pra você. Ferrudo. Na verdade, cancela o negócio lá de Numas. Que eu preciso mexer no seu exército e não dá pra fazer isso sem dinheiro. Bom, então meu exército auxiliar vai sumir aqui porque eu vou trocar umas unidades, então. Quantos eu posso recrutar? 3, 7. Então tira aqui essas 5. Vamos pegar aqui. Aranha Aracnarok não. O gigante vai demorar um pouco para chegar ainda. Então vamos pegar 4 orc negro desse. 3 orc. Eita. Vocês são anti-grandes, né? Não, são anti-infantaria. Só os grandão que são anti-grande. Então calma lá. Pega 2 desse, 2 desse. Duas catapultas da perdição. Que é muito melhor que essa aqui. Mais um troll. Por enquanto, isso. Carga de dron pode melhorar aqui. Aqui pode pegar mais um orc grandão. Mais um. Ah, não tem mais dinheiro, calma. Beleza. Só passar o tour mais uma vez e encerrar aqui que o vídeo já está meio grande. Tá ok. Calma lá. Bom, pra onde que o Arkan tá avançando aparentemente? Espero que avance mesmo, viu? Lá se vai o exército do Gorfeng embora. Gorfeng, adeus. Eles vão trazer todos os exércitos para te bater, Gorfeng. Lá se vai mais um exército do meu vassalo. Vai sobrar para quem lá destruiu Setra? Adivinha, adivinha? Exatamente, esse que vos fala, Zhang Zhao. Sempre só pro jogador fazer as coisas. Seus aliados inúteis nunca conseguem. Você vai pra bater em rebelião mesmo. Boa, Remonde, eu queria muito se tivesse ido caçar o caos lá. Muito. Já que você passou reto no meu exército aqui do Lotortinho, eu espero que você realmente esteja. A Arkion está tomando atenção porque ele está muito perto do exército do Kulik. O exército dele está machucado, velho. Era só alguém lá pra cima dele, velho. Caraca, eu só não vou porque eu tô literalmente do outro lado do mapa, mano. Não dá pra ir lá agora. Mas o Império não aproveita as chances. Aí, Rochland, você tá com um exército grande aí. Vai pra cima do Arkion, mano. Salva o mundo, mano. Mostra por que vocês são o Império, velho. Só tá me dando vontade mais ainda de esmagar vocês, velho. Com vocês não fazendo nada. Tá, o Rorik tá indo pra cima do Lotortinho ali. Usando subterrâneo, ninguém conseguiu interceptar ele. Acelera de novo. Acelera, acelera muito. Acelera
Imagina o inferno que vai ser lutar contra os elfos da floresta usando o exército de orcs. Meu Deus. Aracnus, que eu pedi pra atacar a tropa de prata, ele também tá enrolando uma vida. Ele tá dando tempo pra máquina montar um exército, né, velho? Pra gente perder algumas cidades lá. Só pode ser. Olha lá, já tem um exército de 20 ali, ô Aracnus. Parabéns, viu? Parabéns. Parabéns pela sua incompetência. Ainda tem esses uma esfera enchendo o saco, ô maravilha. Tem um caminho ainda que vai deixar as coisas muito melhor ali na região ali do. Pera aí que eu já vou ler a tecnologia aqui, né? Em Libaras. Se esse exército de tropa de prata vir em Libaras e liberar a facção de cor de Libaras. Aí, meu amigo, é o melhor cenário possível. Só que não. Lança as pedras maiores dos goblins. Os goblins roubam ideias como qualquer outro objeto. Eles perceberam do que as mortíferas catapultas dos anões eram capazes e viram que precisariam de lança-pedras ainda maiores. Agora a gente tá atirando bem rápido aí com essas pedras. Vamos colocar aqui agora essas duas para reduzir o tempo de recarga dos peles verdes com arco. Aqui pode pôr obediência, só vou deixar construindo aqui uma proteção, né? E a reunião de orcs selvagens aqui também. Se bem que eu vou construir igual barato isso aqui, né? Então não precisaria disso aqui, que é a mesma construção, né? Exatamente. E ali ainda tem um marco na real, né? E como isso aqui não dá guarnição, é melhor pegar um desse aqui e aqui construir o que está mais longe, no caso, né? Construir. Mas já tem aqui, né? Não, então faz esse aqui mesmo. Bom, eu falei que eu ia encerrar aqui, né, gente? Ou eu já faço a batalha nessa parte? Deixa eu ver. Aqui na real eu acho que eu já posso fazer o cerco. Ah, não, não posso. Então faz o seguinte: vem pra cá, Gringor. Não vou conseguir fazer o cerco nessa parte mesmo? Você cola aqui do lado do Gringor em marcha para atrair eles. Atrair o Findle aqui. Aí eu vou só matar esses elfos aqui e eu já vou para cima de. Da tropa de prata, né? Antes que eles façam alguma coisa. Ah, eu vou acabar fazendo mais um turno, vai. Deixa eu ver aqui. Tá, a Tileia tá com 3 exércitos sozinha, não vou conseguir pegar eles. Então eu vou ajudar lá a bater em Karak-Ziflin. E se eu não estiver errado, o próximo turno já é a invasão. Queria que esse Goblin tivesse atacado unidades. Mas eu posso ficar bloqueando o exército. Atrapalhar eles. Tá, passo o turno agora sim, é a última vez de verdade, verdadeira das verdades. Caracas, velho, eles ganharam! Eu não acredito, mano! Mas se eu soubesse, eu nem tinha vindo aqui, inferno! Caraca, eles destruíram a facção sozinho, não! Mano, tá de parabéns, velho! Cara, esses dois exércitos, vocês perceberam que eles não atacaram cada um por vez. Um fez o cerco, esperou o outro chegar e eles atacaram junto, mano! Uma salva de palmas agora pra esses dois exércitos aqui, heróis, velho. Me impedindo de ter que lutar uma luta chata contra os da floresta. Cara, só tenho a agradecer, velho. Muito obrigado aí a todos envolvidos. Vocês pra sempre serão lembrados. Vocês merecem até uma parte maior do loot agora. Que a gente ganhar aqui desses elfos. Muito bom, mano. O que que você atacou aí, velho? Bom, não sei, mas enfim. O Breton aparentemente está cagando para o Império, que está sendo atacado pelos orcs ali, isso é bom. Estou muito triste que os orcs aqui perderam o Monte Gumbad, né? Afinal é um lugar que dá muito dinheiro. E ver ele com uma rebelião me deixa bem triste.
Tá, eles não estão tão assim cagando para o ataque. E eu aqui inocentemente achando que o Borremon estava indo para cima do caos. Arkion fugindo para o norte, o senhor do fim dos tempos fugindo para o norte. Para quê, meu filho? É só descer aqui e atacar o Império, velho. Meu Deus do céu. Então anotem aí: se você estiver jogando com uma facção que não seja o Caos, ou o seu amigo do co-op, não deixe marcado esse mod de o Caos pegar a cidade, porque a máquina não sabe usar. É uma experiência deveras desagradável. Cara, que Ziflin ficou preso agora. Decidiu atacar o Forte Sombrio. Finalmente, Arachnos está indo pra cima, nem acredito, velho. A parte boa é que o lance cheio de sangue já ficaram, acho que na posição exata ali que a invasão aparece. Então talvez eu consiga atacar junto com eles. Aí já vai dar uma batalha legal. Nossa, agora meu vizinho parece que. Mano, meu vizinho é louco, gente, sério. Queria muito aquelas paredes anti-ruído, velho. Trabalhava numa universidade antes que tinha um lugar que tinha essa parede em todo lugar, toda a sala, né? Que era um estúdio de rádio, numa universidade. Nossa, não dava pra ouvir nada, gente. Você entrava lá, você parecia que você tava em outro mundo, que você não tinha som nenhum. Que delícia que era. Mas perderam o Monte Combate, perderam o Pico do Grom. Caraca, velho. Mano, eu perdi meu vassalo, só isso. E eu perdi meu vassalo, tenho certeza. Lance de sangue não tem mais cidade, velho. Como é que vocês são meu vassalo ainda? Nossa, vocês só são meu vassalo ainda porque vocês têm pilares de Grunni, velho. Meu Deus, cara. Como que vocês podem perder todas as cidades que eu entreguei pra vocês, mano? Cara, que é muita incapacidade, velho. Não é possível um negócio desse. Impressionante. Parabéns pela incompetência também. Você e o Gorbachev estão de parabéns. Bom, aqui só deixa eu deixar. Ah, não posso fazer guarnição aqui também. Tem que improvisar uma aqui. Bom, enfim, gente. Então vou encerrar essa parte por aqui. Na próxima parte a gente vai ter que voltar ali pra bater na Copa de Prata de novo. E eu vou fazer as missões de busca aqui do Gringor também, que já liberou uma pelo menos, né? A outra ainda vai demorar um pouquinho até eu achar um agente Goblin aqui ou dos orcs para matar com o meu agente para cumprir o objetivo. Mas a próxima parte a gente pega a armadura. Então se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal caso você ainda não esteja inscrito. E se você já estiver inscrito e quiser ajudar o canal, compartilhe aí o canal com pelo menos, sei lá, 5 pessoas para ver se a gente consegue atingir aí os 1.000 inscritos nesse ano. Que a ajuda de vocês é muito importante, porque, como eu já expliquei algumas vezes, né, o cenário do YouTube para canais pequenos não é muito favorável, então é essencial que, no caso, a audiência ajude aí, se possível, ao máximo. Óbvio, ninguém é obrigado a nada, só estou pedindo do fundo do coração, se você puder ajudar aí a gente a divulgar o canal, seria muito importante aí para a gente atingir os nossos 1.000 inscritos e, quem sabe, assim começar a gerar alguma renda no canal e deixar esse hobby talvez virar uma profissão de vez, né? Mesmo que eu seja que não vai ser quase nada, mas nem que seja para pagar pelo menos uma conta, já me ajuda muito. Então, vejo vocês na próxima parte da campanha do Gringor Pele de Ferro e tchau.